A Blizzard, eu acompanho a Blizzard desde a época que ele era conhecido como Silicon Synapse, né? Mas eu sempre joguei todos os jogos possíveis deles. E quando eu soube que ia ser lançado o Overwatch, que eu vi o primeiro teaser de lançamento, eu fiquei apaixonado por aquele universo. Falei, cara, eu preciso muito jogar isso. E quando a Blizzard lançou o vídeo da May, né? Que é o Rise and Shine. Que daí eu olhei a mensagem do Echo Point, como eles trabalhavam lá dentro do Rise and Shine. Eu falei, cara, essa é a minha chance de unificar o mundo real com o mundo do jogo sem quebrar a imersão. Echo Point também é uma coisa pessoal, porque eu sempre tive na minha cabeça, desde que eu era adolescente, que um dia eu preciso fazer alguma coisa que vai causar um impacto grande o suficiente para mudar a consciência de pessoas. O Overwatch em si, ele traz uma mensagem muito forte, que é que o mundo sempre precisa de mais heróis. Isso não implica que você precisa ter superpoderes, ter um equipamento super mega fantástico, que você pode ser herói no seu dia a dia. Plantar uma árvore não é um negócio gigantesco, sabe? Mas através de pequenos atos você conecta as pessoas. E que nem nesse evento eu conheci pessoas que eu não conhecia, amigos que agora até fazem parte desse ciclo de amizade. Todas as pessoas gostaram da causa e estão planejando fazer em outros países, em outros estados aqui também no Brasil. Isso já é tão gratificante de um evento que a gente fez aqui e não achou que ia ter uma repercussão tão grande em tão pouco tempo. O Point está crescendo horrores desde o dia que foi lançado, tanto que já tem no México, tem no Reino Unido, tem nos Estados Unidos. Aqui no Brasil acho que já está em 7 estados. Quanto mais os estados e os lugares mostram o trabalho, mais pessoas vão estar envolvidas nisso. Então isso tem o potencial de crescer para sempre e se tornar o que ele tem que ser. Uma coisa que eu falo sempre é que a Blizzard, ela não faz jogos, eles criam universos. Meu nome é Vitor Silveira e essa é a minha Hero Story.